eu falar que agora eu sou criança de punheta. Toma, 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 toma. Chegar aqui satisfeito se a gente der o nosso melhor. Não adianta nada a gente falar, se cobrar, chegar lá, parceiro, ficar vendo o navio, os caras tendo mais vontade do que nós, porque no último jogo foi assim, parecia que a gente era o Vasco e eles eram o ABC, parceiro. Então, os caras são grandes e nós também somos. Então vamos na dividida, põe o pé firme, não dá mole pros caras, parceiro, tá na nossa casa. Vamos firme lá pra dentro, vamos junto, vamos aproveitar a oportunidade que nós estamos criando. Põe pra dentro, irmão. Põe pra dentro. Não adianta nada a gente ficar jogando bem, tendo aquele rótulo, pô, jogou de igual pra igual, perdeu ou empatou. Então vamos jogar e vamos vencer. Vamos jogar e vamos vencer. Vamos dar o nosso máximo, irmão. Vamos dar o nosso máximo. Nós sabemos do desgaste que nós temos. Mas, parceiro, isso ali não entra em campo, não. Se tivermos inteligência, não vai entrar em campo. Vamos lá, rapaziada. Vamos jogar junto, vamos lá, filho. Vamos acender. Por Deus. Põe a nossa que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso rei, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós. Vamos junto, arrisca em gol, parceiro. Mata a jogada, não dá contra-ataque pros caras, parceiro. Os caras não vão querer mais que a gente, meu irmão. É isso. O Vinícius falou, pé de ferro, vai pra arrebentar os caras. Bora, cara! Um, dois, três, vai sair! Um vai puxando o outro, um vai puxando o outro, irmão. Vamos, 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 vamos. É, tô correndo pra ele. É, gente. Não, já pegou já. Ele é meu, né? Vamos lá!
cara, foi um momento único, né? Ali a gente precisando de um gol pra empatar, né? Pra, em busca da vitória. E graças a Deus fui feliz ali em ter feito esse gol. Pronto, muito obrigado, Igor. Esse foi o Igor Goulart, camisa 13. De origem, né? Mas graças a Deus hoje eu pude fazer uma boa partida, fiz uma jogada ali no início do gol, né? Graças a Deus eu venho fazendo um excelente trabalho aqui na equipe da ABC, não só eu, como a equipe toda, a diretoria, a torcida também sempre nos apoiando, mas eu acredito que esse é o caminho que a gente tem a seguir. Infelizmente não foi o resultado que a gente queria, mas é levantar a cabeça que próxima semana já tem um Imperatriz e temos que dar o nosso melhor sempre quando o ABC entra dentro de campo.